Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Que alegria Deus nos concede, nos reunindo aqui na presença dEle nesse momento, quando podemos cultuá-lo em espírito e em verdade, quando ao lermos a palavra, ao cantarmos, ao orarmos, na comunhão da casa de Deus, oferecer àquele que tem concedido a nós a vida eterna, a nossa gratidão e o nosso louvor em culto. Esse domingo no calendário cristão nos lembra que Jesus subiu aos céus. Ele desceu do céu para se fazer um de nós e fez o que nenhum de nós poderia fazer. Ofereceu a Deus o sacrifício puro e perfeito, para que através desse sacrifício Deus pudesse nos redimir, nos perdoar. Ele não apenas ofereceu o sacrifício, mas ele ressuscitou dentre os mortos. E tornou aquele sacrifício, então, verdadeiro, válido e acessível. Ele abriu as portas da prisão na qual você e eu estávamos na sua ressurreição. E ele subiu ao céu. E o fato dele subir ao céu mostra que ele voltou para a sua glória, que ele deixou para vir a nós. E agora, à direita de Deus, do Deus Todo-Poderoso, Ele continua exercendo o seu trabalho mediador, intercedendo por nós. Por isso esse culto, por isso as nossas orações são aceitas e atendidas por Deus, segundo a sua vontade, porque Jesus está à direita de Deus intercedendo por nós. Por causa dessa presença e dessa intercessão, esse culto é válido aos olhos de Deus, por causa de Cristo e da intercessão dEle. Cerca de 1000 anos antes do acontecimento de Jesus subir aos céus, esse acontecimento foi profetizado e está aqui no livro dos Salmos. Eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia aqui nesse Salmo 24, a vermos como Deus prometeu, pelo texto do Salmo, aquilo que aconteceu quando Jesus subiu aos céus. Vamos fazer uma leitura alternada do Salmo 24. Convido todos a se colocarem em pé para lermos a boa, perfeita e agradável palavra de Deus. Ao Senhor pertence a terra e tudo o que nela se contém, o mundo e os que nele habitam. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não inveja a sua alma falsamente, nem jura dolosamente. Este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso sobre as águas. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor
Bendita seja a palavra de Deus. Nós vamos falar com Deus que fala conosco. E eu quero convidar o nosso irmão, o presbítero Paulo Ferraz, para nos conduzir. Paulo, por favor, nessa oração ao Senhor. Nosso Deus, nosso bondoso Pai, nas palavras do exórdio desta manhã, e nas palavras deste salmo, nós vimos louvar o Teu santo nome. Amém. Deus Pai, Criador, Deus Filho, Deus dos exércitos, Deus vencedor das batalhas, Deus vencedor da maior batalha contra o inimigo. Deus que nos faz também vencedor por intermédio dEle e Amém. Nas forças dEle. E Amém. Por isso nós louvamos o Teu santo nome. Neste momento de culto, o Teu nome seja engrandecido, seja louvado, seja adorado, Senhor. Amém. Porque é para isso que nós estamos aqui, com os nossos corações contritos, com a sinceridade e a humildade, nós vimos dizer que precisamos do Senhor e, por isso, nós confiamos em Ti. E em razão dessa confiança é que nós louvamos e nós bendizemos o Teu santo nome pelas muitas bênçãos que o Senhor tem dado. Amém. Faze, Senhor, que dentre as bênçãos desta manhã, que haja crescimento espiritual em todos nós. Amém. Que estamos aqui, os que estão assistindo pela internet, que todos possamos ser alcançados, atingidos pelo poder do Teu Espírito Santo para a nossa edificação. E o nosso foco seja único, o de louvar, o de bendizer e adorar o Teu santo nome. Amém. É o que fazemos, em nome do vencedor das batalhas, Jesus Cristo. Amém. Amém. Vamos unir nossas vozes e vamos adorar juntos a Deus, cantando esse hino: a Ti, ó Deus, fiel e bom Senhor. Cantemos com alegria ao nosso Salvador. Thank you.
sentarmos, vamos ver quem Deus trouxe, quem está adorando ao Senhor ao nosso lado, nos acolher e nos cumprimentar no nome do Senhor. Novamente, bem-vindo, Marco. Nós temos uma mensagem para as crianças que estão aqui conosco hoje de manhã. A Sara vai falar dessa mensagem para aquelas que têm até 3 anos. A Renata para as que têm de 4 a 6. E a Lilian Marques para as que têm de 7 a 10. Pela porta de entrada mesmo, podem acompanhar as mensageiras. E nós temos aqui conosco o pastor Marco Antônio, que é um servo de Deus, que tem atendido ao chamado de Deus para servi-lo fora do Brasil, e nós vamos ouvir sobre isso. A você que nos acompanha pela internet, durante o momento da mensagem bíblica, o culto será transmitido, mas no momento especial, quando ele vai falar sobre o trabalho dele em si, o culto, a transmissão será interrompida por razões que ele também pode explicar melhor. Apenas uma palavra de explicação para você que está conosco pela internet. Bem-vindo, Marco, que Deus te abençoe na sua palavra. Queridos irmãos, abramos a palavra de Deus na carta de Paulo aos Efésios, capítulo 2, Efésios capítulo 2, nós leremos do verso 1 ao verso 10. Diz assim a palavra do Senhor: Ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, nos quais andastes outrora, segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência, entre os quais também todos nós andamos outrora, segundo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. E éramos, por natureza, filhos da ira, como também os demais. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, e estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo. Pela graça, sois salvos. E juntamente com Ele, nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus, para mostrar, nos séculos vindouros, a suprema riqueza da sua graça em bondade para conosco, em Cristo Jesus. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie, pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Oremos, irmãos. Graças te damos, ó Deus, pelo privilégio que o Senhor nos concede de podermos estar reunidos, prestando-te o louvor e a adoração, e o privilégio que temos de ler e meditar em tua palavra. Ó Deus, nos abençoe nesta manhã, neste momento. E se for da tua vontade, ó Deus, que o Senhor fale conosco e aplique a tua palavra
aos nossos corações. Nós oramos agradecidos no nome do Teu Filho bendito, o nosso Salvador Jesus Cristo. Amém. Meus irmãos, nós vamos meditar neste texto. Eu gostaria que você permanecesse com a sua Bíblia aberta. Esta carta de Paulo aos Efésios, cujo tema principal é a igreja do Senhor Jesus Cristo. A igreja em Efésios não é apenas a igreja local, mas a igreja como corpo de Cristo, composta por judeus e gentios. Portanto, esse é o tema principal desta carta. E como é de costume do apóstolo Paulo, em todas as suas epístolas, primeiramente ele trata de assuntos teológicos, de fundamentos doutrinários. Em um segundo momento de suas epístolas, ele trata da aplicação daquelas doutrinas cristãs na vida prática da igreja, daqueles irmãos aos quais ele está endereçando as suas epístolas. E o mesmo acontece em Efésios. Até o capítulo 3, nós temos aqui Paulo falando sobre a origem da igreja no plano, no propósito soberano de Deus, a origem da igreja no decreto de Deus e como Deus construiu a sua igreja a partir de gentios, de judeus e gentios, e formou para si um corpo ligado a Cristo. E na segunda parte, a partir do capítulo 4, Paulo trata a respeito da aplicação, ou seja, das consequências desse ensino na vida prática da igreja, no comportamento daqueles irmãos, especialmente quando Paulo está falando para gentios, que viviam fora do contexto da aliança de Deus com o seu povo. Viviam sem princípios algum, longe de Israel, à parte deste contexto de Deus e sua aliança com o seu povo. Portanto, Paulo, ele trata desse assunto, e no capítulo 2, o verso 1 ao 10, nós temos uma síntese do que Paulo trata nessa epístola. Em primeiro lugar, ele fala de onde Deus tirou a sua igreja. Qual foi o material utilizado por Deus na constituição da sua igreja? E vejam comigo, ele inicia o capítulo 2 dizendo assim: "E vós, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados." Paulo se dirige àqueles irmãos que eram gentios e que agora estavam em Cristo, mas lembrando-os a respeito da condição em que estavam antes de serem alcançados pela graça de Deus. Paulo trata tanto da condição quanto do status daqueles irmãos. Ele diz: estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. E o verso 2, ele diz: nos quais andastes outrora. O verbo andar é um verbo importante nessa sentença, é uma longa sentença que vai do capítulo 1, perdão, do verso 1 ao verso 3. O verbo andar aparece no início, no capítulo, no verso 2, e aparece lá no verso 10, no final do nosso texto. Ele é um texto que é um verbo que abre a passagem e fecha a passagem. E o verbo andar aqui no grego é peripatel, que significa conduzir-se a si mesmo. Não é andar no sentido literal, físico, mas no modo de vida, no modo como se conduz, como eles se conduziam, como eles viviam. E esse verbo é importante nesta carta, ele aparece 8 vezes, demonstrando a preocupação do apóstolo exatamente com o que nós estamos falando. O comportamento daqueles irmãos
tendo em vista o ensino da palavra de Deus. E ele diz: vocês andavam assim, porque a condição que vocês estavam antes de serem alcançados pela graça era uma condição de morte espiritual. E essa condição de morte espiritual refletia na vida de vocês, no comportamento de vocês, na forma como vocês andavam, como vocês viviam, nos quais andastes outrora. Por causa do tempo, nós não podemos aprofundar muito, mas ele diz: segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência. A expressão filhos da desobediência é um hebraísmo. Lembramos que Paulo era judeu, embora a carta tenha sido escrita em grego, ele ainda conservava algumas características da sua língua nativa. Filhos da desobediência significa filhos cuja principal característica é a rebeldia contra Deus. A vida daqueles irmãos, antes de serem alcançados pela graça, Paulo está lembrando-os dessa situação, era de uma vida de completa desobediência às leis de Deus. Vocês eram filhos da desobediência. Era assim que vocês andavam, era assim que vocês se comportavam. E no verso 3, Paulo agora muda. Ele diz: entre os quais também todos nós andamos. No princípio ele diz: vós, vocês andavam assim. E agora ele propositalmente se refere a si mesmo e a todos os judeus, não apenas vocês, efésios, gentios, mas nós também, judeus, estávamos nesta mesma condição. Paulo descreve essa condição na carta aos romanos, de uma forma mais ampla, essa ideia. E ele diz: entre os quais também todos nós andamos outrora, segundo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. E aí ele utiliza um outro verbo, e éramos. Nos primeiros verbos ele fala da condição de morte espiritual e como aquela condição de morte espiritual refletia no andar daqueles irmãos, no comportamento daqueles irmãos, nas obras produzidas por aqueles irmãos. E agora ele diz, e éramos, agora ele se refere ao status, e éramos, por natureza, filhos da ira. Todos nós, judeus e gentios, estávamos debaixo da justa ira de Deus. Esta é a condição de onde Deus os tirou, e de onde Deus nos tirou também. Em segundo lugar, se no primeiro ponto do verso 1 ao 3 ele fala sobre de onde Deus tirou a sua igreja, como Deus formou a sua igreja, qual material utilizado por Deus. Na segunda parte ele fala de como Deus fez isso. E aí ele introduz verso 4. Mas Deus, vocês estavam assim, mas Deus, no grego isso é enfático, mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. E estando nós mortos nos nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo. Vejam que o que moveu Deus a agir em favor daquela massa caída de filhos da desobediência, filhos da ira, é algo que se encontra no próprio Criador e não na criatura. Deus, sendo rico em misericórdia, não é apenas misericórdia, mas é uma misericórdia rica. Deus, sendo rico em misericórdia, e por causa não apenas do amor, mas do grande amor com que nos amou, o que moveu Deus a salvar aqueles irmãos, a constituir a sua igreja, e isso se aplica também a nós, não é algo que se encontra em nós. Nós não somos dignos do amor de Deus, não somos dignos da misericórdia de Deus.
Antes éramos filhos da desobediência e filhos da ira. Portanto, não é algo que se encontra em nós, que possa ter atraído a atenção de Deus e ter desejado nos salvar, mas é algo que parte do próprio coração de Deus, do caráter de Deus. Portanto, a nossa salvação começa de cima e termina também assim, sendo rico em misericórdia e estando nós mortos, nos deu vida juntamente com Cristo. Deus mudou a condição daqueles irmãos de morte espiritual para a condição de vida espiritual, nos deu vida juntamente com Cristo. Deus nos uniu a Cristo e nos deu vida, mudou a condição, e Ele diz: pela graça sois salvos, porque isso vem de Deus, isso não parte da criatura, não parte de nós. E Ele diz assim: e juntamente com Ele nos levantou. No grego a expressão tem o sentido de levantar. Nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Paulo, em uma de suas cartas, diz que Cristo ressuscitou para a nossa justificação. A ressurreição de Cristo prova que Deus aceitou o sacrifício realizado por Ele na cruz do Calvário em nosso favor. É a prova cabal de que o sacrifício de Cristo foi perfeito e eficaz e transformou o nosso status diante de Deus. Deus nos deu vida, mudou a nossa condição. E Deus também mudou o nosso status diante dEle. Hoje somos justificados. Não somos mais filhos da ira. Como Calvino costumava dizer, antes tínhamos um juiz nos céus, um justo juiz, um severo juiz. Hoje nós temos um Pai amoroso que cuida de nós. Porque estamos justificados dos nossos pecados. É assim que Deus pegou aquela massa de judeus e gentios caídos e formou a sua igreja. E resta-nos então observar nesse texto por quê, ou qual a finalidade, para qual finalidade Deus fez isto. Vejam comigo. Verso de número 7. Para mostrar. Para mostrar. Vamos completar a ideia lendo o verso 6. E juntamente com Ele nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo para mostrar. O texto grego aqui, a palavra grega significa para exibir, para pôr em evidência. Deus intencionou mostrar algo ao salvar pecadores indignos da sua misericórdia, indignos do seu amor. Deus o fez para mostrar algo, para pôr algo em evidência. Ele diz, para mostrar nos séculos vindouros, para mostrar para todos, mostrar para a sua criação, para todos os tempos, a suprema riqueza da sua graça, para mostrar a suprema riqueza da sua graça, através da sua bondade para conosco. Vejam que Paulo já vinha tratando disso na carta aos Efésios, no capítulo 1, ele diz assim, o verso 4, ele diz, assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis perante ele, e em amor nos predestinou para ele, para a adoção de filhos, por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito da sua vontade, o verso 6 diz assim, para louvor da glória da sua graça. Portanto, queridos irmãos, a salvação, o propósito da salvação do homem está além do próprio homem. Deus nos salvou para louvor da sua graça, para que Ele seja exaltado, para que Ele seja glorificado. Este é o fim para o qual nós somos salvos.
Deus decidiu ser exaltado e ser glorificado, e Ele nos incluiu neste processo maravilhoso, como igreja. E Ele repete a ideia no verso 8, são duas sentenças explicativas, o verso 8 e o verso 10, porque pela graça sois salvos, porque sois feitura dEle. Deus mostra porque é pela graça, isso não vem de vós, é dom de Deus. Ninguém pode se gloriar disso, toda honra, toda glória pertence ao Criador, ao Salvador. O reverendo R.C. Sproul faleceu ano passado, pastor da St. Andrew's Church em Orlando. Eu estive visitando esta igreja e nós utilizamos o material do Sproul em nossos cursos ali na Índia. Ele Bom, eu esqueci o que eu ia dizer sobre ele, mas eu vou lembrar. Ele diz, pela graça sois salvos, mediante a fé, e isso não vem de vós. É dom de Deus, não de obras para que ninguém se glorie. O reverendo Sproul dizia, me lembrei, que Deus poderia ter criado vários caminhos para a salvação, de forma a facilitar para todas as culturas, para todos os povos. Deus poderia ter criado um meio de salvação para os hindus, um meio de salvação para os muçulmanos. Deus poderia ter criado vários meios, mas Deus escolheu apenas um caminho, apenas um meio. E é através da fé no Senhor Jesus Cristo, através de Cristo, pela graça sois salvos. Por quê? Para que todo louvor, toda honra e toda glória sejam dadas apenas a Ele. E é para isso que Deus nos salvou, para o seu louvor. E Ele diz, vamos adiantar por causa do tempo, pois sois feituras dEle. Somos feitura dEle, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nela. E aqui ele fecha a ideia. Vocês andavam assim, nós também andávamos assim, mas Deus agora mudou a nossa condição, Deus mudou o nosso status para que andássemos desta outra forma. Andássemos em boas obras, as quais Deus preparou de antemão. Deus já preparou estas obras para que andássemos nela. E o verbo aqui, andássemos, agora aparece no subjuntivo e ele tem uma força de um imperativo. Deus quer que nós andemos nessas boas obras. Andávamos como mortos em delitos e pecados, mas Ele nos deu vida, mudou a nossa condição, Ele nos ressuscitou juntamente com Cristo, mudou o nosso status, estamos justificados, e Ele preparou boas obras para que nós agora andemos nelas. Por isso Ele diz, no capítulo 4, no verso de número 1, Ele diz, rogo, pois eu, o prisioneiro do Senhor, que andeis de modo digno da vocação com que foste chamado. Andeis. Essa é a preocupação do apóstolo Paulo. E ele fundamenta isto na vida passada deles, no que Cristo realizou e agora como eles deveriam se portar. E eu finalizo esta passagem. Obviamente é uma passagem muito profunda, precisaria de mais tempo para entrarmos em detalhes. Mas eu deixo para a nossa meditação, nesta manhã, Mateus capítulo 5, 16 e Filipenses 1, 6. No primeiro, o Senhor Jesus diz assim, assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Não somos salvos por obras, mas também não somos salvos sem elas. A vida cristã, a vida daquele, daquela em que a ação do Espírito Santo produzirá, de fato, boas obras, frutos.
Não precisamos temer, pois Filipenses capítulo 1, 6 diz assim: aquele que começou a boa obra em vós, há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Que Deus nos abençoe, irmãos. Muito obrigado, pastor Marco Antônio. Que Deus abençoe o irmão, a família do irmão e o trabalho, e os irmãos que apareceram aí nessas imagens, porque são irmãos nossos, que como nós estão respondendo à vocação que Deus nos faz a todos de sermos discípulos e testemunhas de Jesus Cristo. O pastor Marco Antônio voltará a falar a nós hoje à noite, então todos estão convidados a voltar ao culto vespertino para continuarmos a ouvir a palavra de Deus e também os desafios que Deus nos tem mostrado aqui através desses servos dele que ele tem chamado para esses trabalhos. Nós vamos louvar a Deus juntos com o hino que temos aqui: Ó Senhor, vem me dirigir. E enquanto cantamos, podemos também consagrar nossos dízimos e ofertas ao Senhor. Vamos ficar em pé e vamos fazer isso então.
oremos. Senhor, nós te damos graças por essa tão grande salvação, porque o Senhor nos tirou da situação de filhos da ira e da desobediência e nos fez filhos do Senhor. Por causa dessa rica misericórdia, desse grande amor, pela oferta sacrificial de Jesus e a demonstração do aceite do seu sacrifício na ressurreição, para que hoje possamos viver, andar segundo essa realidade, não segundo as coisas aqui debaixo deste mundo, mas com essa mensagem bendita que veio dos céus e nos atingiu e nos falou e agora dá significado à nossa existência. Abençoa, Pai, o nosso irmão, o reverendo Marco Antônio, sua casa. Abençoa todos aqueles que foram aqui evidenciados nessas imagens. Irmãos nossos que estão buscando servir ao Senhor, dá coragem, dá força, dá fé aos irmãos que estão ali, ó Deus, para poderem resistir firmes no nome do Salvador, para levar essa verdade que salva, que transforma vidas. E que a graça do Senhor nos assista a todos, porque todos carecemos dela todo instante. Irmãos, que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus o Pai e a comunhão do Espírito Santo repouse e assim permaneça sobre a casa de Deus que está aqui reunida, irmanada, a grande igreja espalhada mundo afora, para a glória do Deus trino e bendito e para sempre. Amém. Nós queremos lembrar a todos que no último domingo desse mês nós vamos nos reunir para comermos a nossa feijoada juntos. Então, o departamento de eventos já está preparando e todos aqueles que pensam em participar desse almoço anual, por favor, procurem os irmãos do departamento. Nós temos aquele livrete cada dia com mensagens no mês de maio para a família, está à disposição de todos que podem pegar aqui com os diáconos, pode retirar o seu, pode retirar também mais algum ou alguns para você levar e distribuir. E também hoje nós temos essa revista da APMT, da Agência Presbiteriana de Missões Transculturais, que está à disposição das famílias da igreja, cada família pode retirar uma, e nessa revista há uma matéria sobre o trabalho da nossa igreja, o trabalho missionário da nossa igreja. Nós recebemos aqui um bilhete dizendo do falecimento do nosso irmão Bing. O Bing foi membro da nossa igreja, congregou conosco vários anos, mas há pouco mais de 10 anos ele mudou-se para a Austrália, nele a esposa Jenny. Eles são originários da Indonésia e recebemos aqui a notícia do seu falecimento na Austrália há uma semana. Nossas condolências à família e aos amigos do Bing. Agora nós temos a oportunidade de continuar a meditar na Palavra de Deus, nas várias salas da Escola Dominical. Todos estão convidados a aproveitar isso. Quer pegar a sua?